Alô pessoal, bom dia e sejam muito bem-vindos a mais um dia do Vlogmas aqui no canal. Hoje é oficialmente o meu primeiro dia com o meu cabelo bem curtinho e estou a adorar mesmo. Estou muito, muito feliz. Sinto-me muito confiante com este novo corte de cabelo. Entretanto, eu hoje lavei-o, é o dia a seguir de eu ter feito o corte e o rosa já sumiu bastante, como vocês podem ver. E vou então partilhar o meu look do dia antes de começarmos a falar do que é que vamos fazer hoje. Confesso que tive de fazer aqui uma transformação no look de hoje porque está muito frio. Eu fui passear a Elsa e depois tive que trocar um bocadinho aquilo que tinha pensado para hoje. Mas por baixo deste cachecol, que não tem nada a ver com o vestido que eu estou a usar este vestido meio blazer super lindo que eu adoro, ainda não o tinha usado, portanto vai ser uma estreia. E estou a utilizar estas botas de cano alto, mesmo até cá acima. Eu estava com umas botas mais curtinhas, uns botins, mas fiquei cheia de frio, então tive que trocar e pus este blazer que é da Parfois. E o cachecol também, e ele é da Shein. E os brincos lindões que eu estou a usar hoje são da Susana Farinha, que eu tenho algumas peças dela e adoro. E portanto, este é o nosso lookicho do dia. E eu estou cheia de frio. Sei que o cachecol não fica muito bem com o resto das coisas, mas como eu coloco assim o blazer, estão a ver? Mal se vê o padrão, então o cachecol ajuda a cobrir tudo. E depois, se chegar a um sítio mais quentinho, troco, porque realmente passar frio ninguém merece. Hoje vai ser um dia de trabalho, tenho várias coisas para editar, vários vídeos para despachar para o Vlogmas e entretanto decidi hoje fazer uma coisa um bocadinho diferente. Eu e a Corby vamos almoçar juntas porque temos algumas coisas também para fazer. Ela precisa de ajuda em algumas fotografias também que eu vou ajudar. E então nós decidimos almoçar pelo Lush's Factory e assim vamos aproveitar, conviver e trabalhar ao mesmo tempo, que é ótimo. Entretanto, são 11h25, como vocês podem ver ali pelo meu computador, e eu penso que já nem vou ao estúdio hoje, não se justifica. Fica, visto que vou trabalhar lá para o LX Factory com a Bárbara. Eu penso que vou já então para Lisboa, aproveito para trabalhar um bocadinho antes do almoço, depois almoço com a Bárbara, ajudo nas fotos e continuamos a nossa tarde intensiva de trabalho, porque Vlogmas dá muito trabalho. Aproveito desde já para falar sobre um assunto que eu acho que é importante clarificar. Assim, eu não sei se a maioria das pessoas faz Vlogmas, que é todos os dias vlogs, mas o meu conceito de Vlogmas não é esse, nunca foi, porque como eu já vos disse, eu quero estar confortável nesta situação em que estou a fazer vídeos todos os dias até dia 25 de dezembro. Já vos expliquei que é o meu mês de aniversário e, portanto, não fiquem chateados se algum dia não for vlog, ou eu fizer um haul, ou fizer umas compras, ou fizer o que quer que seja, porque honestamente para mim Vlogmas é fazer os 25 vídeos até ao Natal. Para mim não tem que ser obrigatoriamente vídeos de vlog, porque não é esse o intuito também do vlog, mas eu penso que é muito mais do que isso, porque para mim é essencial eu sentir orgulho daquilo que estou a fazer e eu estou muito orgulhosa daquilo que tenho feito. E o Vlogmas não seria possível ter aquela introdução linda que vocês adoraram sem eu pré-gravar, não seria possível eu fazer toda esta gestão de redes sociais que ando a fazer, em ter coisas bonitinhas cada vez que aparece um vlog, mas portanto tudo isto é muito trabalhoso. E só para vocês terem noção, aquela introdução demorou-me 2 dias a fazer, porque eu faço tudo de raiz. Portanto, não fiquem tristes e vejam isto como uma oportunidade de vocês terem a rochinha 25 dias seguidos. E é isto que importa, no fundo, é nós ficarmos felizes com o esforço e com o trabalho dos outros, que é isso que eu estou a tentar essencialmente passar-vos. Portanto, eu espero que vocês gostem, continuem a acompanhar e que não fiquem tristes também com esta conversa que eu acabei de ter com vocês. Simplesmente estou a ser sincera, honesta e o mais direta possível com vocês, como eu gostaria que fossem comigo. E agora, sem mais bababás, mimimis, vamos então avançar, sair de casa e pôr-me a trabalhar. Aqui no LX Factory, pessoal. Entretanto, a Corby ainda vai demorar um bocadinho e eu vou aqui para uma esplanadazinha ou assim trabalhar. Mas antes disso, lembrei-me que tenho os cartões para imprimir para os nossos presentes e há aqui uma papelaria, não é bem uma papelaria, eles fazem revelações e fazem outro tipo de coisas. E portanto, eu vou perguntar quanto tempo mais ou menos é que demora a fazer a revelação, porque assim até podia fazer aqui. E ver também os preços se compensa ou não. Mas primeiro, óbvio, tenho que ir aqui ao bairro Arte, porque eles têm sempre coisas super giras de decoração. E então vou só dar uma voltinha, né? Oi,
Portanto, estou a amar. E pedi umas mini panquecas e um cappuccino, porque ainda não tinha comido nada de jeito hoje e estou com muita fome. E entretanto estou aqui então no meu computador a responder a alguns e-mails e também a editar para vocês. E este espaço é realmente muito bonito e muito agradável. Tem aqui esta mesinha para o pessoal que quer trabalhar nos computadores. E depois tem esta parte de lounge. É muito, muito fofinho. Eu encontrei porque entrei naquela loja, porque isto faz conexão com uma loja. E não sei bem qual é o nome do sítio, mas depois eu vou-vos dizer, porque é realmente encantador. Como se costuma dizer, já consegui editar um vídeo e entretanto temos aqui Miss Carbs. Estava ali a tirar uma fotinha. Pela primeira vez a ver o novo look da amiga ao vivo. Mas olha, gosto mil vezes mais ao vivo, do que na foto. E também não sei se é porque agora está arranjado ao teu jeito, sem ser do cabeleireiro, sabes? Gostas mais de ver. Mais natural, sim. Yeah. Eu hoje, agora vou ter que lavar o cabelo todos os dias, usar aí o shampoo da Nivea que a amiga recomenda. Olha. Porque vou, agora com este cabelo não dá para não lavar o cabelo todos os dias, porque senão fica cheio de jeito. E ele fica giro, é soltinho, né? É fofinho, assim, todo fofinho. E vamos agora almoçar. Estamos cheios de fome. Estamos com fomeca e vamos em princípio aqui à cantina, vamos só tentar arranjar um sítiozinho aqui ao sol para aproveitar este sol maravilhoso que nos vai visitar hoje. E é isso. Vamos agora. Muy bueno. Sim, nós fomos à cantina, é excelente. Comemos uma lasanha de vitela maravilhosa e ainda comemos um bolinho de chocolate, não é? Porque Rocha estava com vontade de açúcar. Verdade. E Bárbara Corby ajudou. E agora vamos então tirar umas fotinhas. Vou ajudar aqui a Corby a tirar umas fotos lindas. Bené, chegamos agora à casa da Corbs, já fizemos as fotinhas e entretanto viemos para aqui trabalhar porque a Dri supostamente era para ir ter connosco, mas entretanto atrasou-se um bocadinho, então vai ter que fazer as fotos aqui em casa da Corby e nós vamos pôr mãos à obra porque tivemos depois do almoço a tirar as fotos e entretanto não voltámos a pegar no computador, portanto é importante fazer isso porque senão não vamos ter vlogmas, não é? Bem pessoal, já estivemos a trabalhar, a procrastinar. Entretanto, estas duas blusuras ficam cá. E temos aqui a Rita Serrano, que entretanto vai beber um chazinho também, mas não bebeu chá. Beber o chazinho e fazer poses. Yeah. E pronto, nós vamos agora abalar. Temos commitment. Vamos abalar. E pronto, e as babies ficam cá. Embora. Eu sou lentiana, agora sou dos Açores. Agora apareci a Adriana a tentar falar dos Açores. Falar dos Açores. Ai, eu vou fazer Açores. Tchau. Bye. Bem pessoal, já é mesmo de noitinha, como vocês podem ver. Estamos agora a regressar. Aliás, o meu cabelo está assim meio estranho, porque está assim meio frio. Mas estamos agora a regressar a casa porque viemos jantar aos meus pais e é isso, temos aqui o nosso condutor de sempre, vale bom a vosso dispor e pronto, e vou terminar então este vlog aqui com vocês, espero que vocês tenham gostado e que fiquem animados para mais um dia que vem já amanhã. Beijocas, fiquem bem.